Bom, gente, vamos falar sobre seguros. E quem vai me ajudar é o Jorge Cerqueira, que é da Cerqueira e Cerqueira Corretora de Seguros, que fica aqui no prédio da Porto Seguro. E também o Rubens Moscatelli, que é do SICOM, Sindicato dos Condomínios. Você é presidente do sindicato, que, aliás, tem uma convenção coletiva, como todos os sindicatos. E aí entra essa parceria que vocês fizeram com a Porto Seguro através da Cerqueira e Cerqueira. É verdade, a gente tem já há muito tempo o seguro de vida e invalidez em relação ao trabalhador em condomínio, que é um valor fixo. Só que nós sabemos que esse valor, que hoje é de 10 salários, acaba sendo necessário que o condomínio faça a arrecadação prévia. E muitas vezes isso não consegue, você acaba tendo um custo maior. Então o seguro é uma alternativa muito importante, por isso que nós fizemos a parceria. Exatamente, porque isso dilui, né, na mensalidade do condomínio, e você não tem aquela necessidade, no caso de uma eventualidade, né, ter que disponibilizar um valor alto. Então o seguro dá essa tranquilidade, no caso, para o condomínio. Na verdade, João, é um produto específico que a Porto criou para todos os funcionários dos condomínios do litoral paulista, né? É uma apólice que é criada especificamente para os funcionários. Então, a pessoa pode contratar o prédio, né? E vão estar segurados os funcionários. Vamos supor que numa eventualidade o síndico queira renovar o seguro do condomínio numa outra seguradora. Ele não precisa se preocupar com a cobertura de vida que já está constando nessa apólice individual. O maior problema, o que seria hoje? Muita gente contrata esse seguro de vida junto com a apólice do condomínio e, por exemplo, tem um funcionário que está afastado, né, no caso. E aí não é informado para o síndico ou para a administradora e eles fazem a transferência para uma outra seguradora. Quando esse funcionário que estava afastado, ele venha se aposentar e você vai dar entrada na indenização pela atual seguradora, a companhia vai verificar na documentação que o afastamento dele foi antes da contratação. Então, o seguro não vai cobrir. Quem que vai ter que arcar com essa indenização é o condomínio. Exatamente, Rubens. Uma tranquilidade para os condomínios, né? Porque todo mundo está sujeito, né, a uma eventualidade, e tendo essa cobertura, ou seja, vocês terceirizando, né, essa responsabilidade, é muito importante. Sem dúvida, JB. Na verdade, o síndico tem que estar atento à questão do cadastramento ou da situação daquele trabalhador, e quando for passar o cargo, principalmente, ele tem que falar isso para o novo síndico ou para a nova gestão, administradora, enfim, porque daí você barateia o custo também, o custo final, no caso de uma indenização. Olha, muito boa ideia esse produto que foi criado especificamente para esse segmento. Olha, se tiver alguma dúvida, pode contatar a Cerqueira e Cerqueira Corretora de Seguros ou seu corretor de confiança. E também pergunte aí, pode perguntar para o SICOM, não é isso? Que está à disposição para elucidar e orientar as pessoas. Com certeza. Parabéns pela parceria. Obrigado. Obrigado. Até a próxima. Don't know why you think that you could hold me when you couldn't get by yourself. And I don't know who would ever wanna tell the seam of someone's dream. Baby, it's possible.